Fala galera, beleza? Leandro na área. É o seguinte, o vídeo que vocês vão assistir agora será exatamente sobre o que está aí na capa. Deixa eu repetir para vocês. Salário médio em Portugal passa para 1.326 euros. Exatamente isso. Mas calma aí, deixa eu explicar um pouquinho mais para vocês sobre isso e principalmente, deixa eu explicar para vocês como foi que eles encontraram esse número. Nesse vídeo, eu vou apresentar para vocês três números apresentados pelo INE. O que que é o INE? Instituto Nacional de Estatística. Então, meu amigo, se você caiu agora nesse vídeo por causa da capa, que está bastante sugestiva, ou por causa do título e ainda não é inscrito nesse canal, mas você está aí no Brasil buscando informações concretas para vir morar aqui, se você está aí no Brasil querendo saber o que vai encontrar quando chegar em Portugal, realmente se inscreva no canal e ativa as notificações, o famoso sininho. Uma coisa eu lhe prometo, a nossa obrigação, a nossa responsabilidade com os inscritos do canal é passar informações concretas, passar informações que de alguma forma lhe ajude na sua preparação, para que você chegue aqui em Portugal sabendo o que vai encontrar. Então, meu amigo, aproveita agora que vai entrar a vinheta e se inscreva no canal e assista o vídeo. Agora que eu já tenho a certeza que você se inscreveu no canal, deixa eu explicar para vocês como foi que eu cheguei a essa informação, como foi que eu cheguei a esses números. Na sexta-feira, na live que eu faço lá no Instagram, no Conexão Rio Braga Oficial, para quem não sabe, de segunda a sexta, às 16 horas aí do Brasil e às 20 horas aqui em Portugal, eu faço uma live diretamente dos estúdios lá da rádio, onde eu tiro as dúvidas dos seguidores lá do Instagram que estão presentes lá na live. Então, de segunda a sexta, 16 horas, live lá no Instagram. Eu acho que é muito importante para você que tem alguma dúvida específica, eu tô ali diretamente e tiro essas dúvidas. E eu tive uma pergunta bem curiosa, no caso, um pedido bem curioso nessa live de sexta-feira. Um dos seguidores virou para mim e falou assim: Leandro, tem como você enviar para mim o nome das empresas que eu consiga um trabalho de aproximadamente 1.200 euros? Na hora, galera, sem sombra de dúvida, foi um espanto para todo mundo, para mim e principalmente para os portugueses que acompanham a live. É um outro ponto, um diferencial dessa live. Eu tenho muitos portugueses presentes lá que acabam ajudando a galera que está lá na live. E todo mundo ficou surpreso porque é uma coisa fora dos padrões, você tem um salário de 1.200 euros aqui. E teve até uma resposta bem interessante, um português colocou assim: olha, seria interessante você vir para cá se candidatar a vereador, quem sabe você não consegue um salário desse. Bom, mediante essa pergunta eu fiquei encucado com aquilo, eu falei: bom, se esse seguidor tem essa dúvida, com certeza outras pessoas devem ter também. E eu comecei a pesquisar informações justamente para gravar um vídeo falando sobre essa questão de salários aqui em Portugal. E me deparei com essa notícia que foi uma surpresa para mim muito grande. Onde dizia que o salário médio em Portugal passava para 1.326. E eu comecei a ler essa matéria. O INE, o Instituto Nacional de Estatística, apresenta três números. E eu vou explicar direitinho, um a um, para que vocês entendam. O primeiro número é exatamente esse da capa. Salário médio passa para 1.326. Como foi que eles chegaram a esse número? Pegaram o salário da galera, multiplicaram por 14 e dividiram por 12. E aí a primeira pergunta é de vocês: ué, multiplicou por 14? Por quê? Bom, para quem não sabe, aqui em Portugal, os trabalhadores normalmente recebem 14 salários, tá? Que é o abono férias e o abono natal. Deixa eu explicar para vocês esse abono férias. Esse abono férias normalmente costuma acontecer entre o finalzinho de julho e o início de setembro. É onde normalmente as pessoas tiram as férias aqui. Então ela recebe um salário a mais. E no Natal existe o abono natal, que é mais um salário. Então o que eles fizeram? Pegaram esse salário, multiplicaram por 14 e dividiram por 12. Lembrando que é um número bruto, é um salário bruto. Vocês sabem o que é um salário bruto. Bom, o outro número já é um número um pouco diferente. Eles apresentam somente o salário bruto, sem o abono natal e sem o abono férias. E eles chegaram ao número
de 1.065 euros. Esse é o número sem o abono Natal e sem o abono férias. Beleza? Lembrando, vou frisar que é o salário bruto. Aí não está incluso os descontos, que isso representa uma grande fatia do seu salário, os descontos, beleza? E o terceiro, que eu acho mais interessante, mas também surpreendente, é o valor que eles chegaram de 1.005, sem o valor das férias, sem o valor do Natal e descontando o acréscimo, a inflação, por exemplo, o aumento de determinados serviços ou produtos que teve em Portugal. E ele chega ao número de 1.005 euros. Para mim, continuou sendo uma surpresa muito grande. Nossa, uma média salarial aqui em Portugal de 1.005? E eu comecei a pesquisar. Para vocês terem uma ideia, 24% dos trabalhadores portugueses ganham um salário mínimo. De repente, assim, a gente olhando num primeiro momento, parece ser um número pequeno. Mas se nós analisarmos o número de 2012, se eu não me engano, nós tínhamos somente aqui 10% dos trabalhadores ganhando o salário mínimo. O que aconteceu nesse período? As empresas começaram a não reajustar e começaram a contratar com o salário mínimo. Ou seja, hoje 24% das pessoas ganham o salário mínimo aqui em Portugal. Eu fui pesquisar um pouco mais. É bom que você fique aí comigo para você poder entender algumas coisas. Já deixa um like nesse vídeo, me siga lá no Instagram e principalmente se inscreva para eu continuar tendo a animação, a empolgação de passar informações realmente concretas, né? Sair um pouco do raso, que nem vocês estão acostumados aí a assistir alguns conteúdos que são bem superficiais e que, na minha opinião, não prepara você para vir morar em Portugal. Mas, enfim, eu comecei a pesquisar em relação a essa questão do salário mínimo, quem é que ganha o salário mínimo e aonde estão esse salário mínimo. Normalmente, o que diz ali na pesquisa é que são pessoas que têm estudo abaixo do 12º ano, que corresponde ao nosso segundo grau. Mas, porém, entretanto, todavia, nós imigrantes, quando chegamos aqui, eu já falei isso em vários vídeos, o nosso currículo profissional, o nosso currículo até de estudo, não representa muito no primeiro momento. Eu não digo de forma alguma que nós não vamos conseguir nos recolocar na nossa área de trabalho, que nós não vamos conseguir ter um salário elevado, de forma alguma estou dizendo isso. Estou dizendo que no primeiro momento, o que acaba surgindo de imediato para a gente são esses trabalhos justamente não qualificados ou não muito qualificados. E a gente acaba caindo nessa questão do salário mínimo. Bom, resumindo, o que acontece hoje em Portugal é que nós temos 24% das pessoas ganhando o salário mínimo. E, infelizmente, no primeiro momento, nós imigrantes acabamos caindo nesse percentual dos 24%. Mas vamos lá, vamos além. Vamos nessas reportagens onde apresentaram esses números. Gente, por incrível que pareça, foi uma enxurrada de críticas, como eu devo receber muitas críticas agora nesse vídeo, principalmente para quem não ficou até agora, até onde você agora está. Muita gente saiu antes, então eles não vão ouvir o que eu vou falar aqui agora. É uma pena, mas eu vou receber críticas. Os portugueses encheram de informações, de mensagens, criticando essa INE, Instituto Nacional de Estatística, e esculachando mesmo, dizendo que isso é fora da realidade, que ninguém ganha isso, que é uma vergonha eles publicarem uma coisa dessa. E eu achei ali uma matéria, um comentário extremamente consciente e bem interessante. Pensem comigo, façam uma conta, pega a calculadora aí. Imagine uma empresa que tenha 10 colaboradores. 9 colaboradores desse ganham 700 euros. E o gerente, o dono da empresa, ele ganha 7 mil euros. Esse dono também é registrado, né, na Segurança Social. Então, se você pegar, multiplicar o salário desses 9 e somar
com o desse gerente que ganha 7 mil e dividir pelo número de colaboradores, você vai chegar a um número aproximadamente de média salarial de 1.300 euros. E é exatamente isso que os portugueses falaram. O que aconteceu em Portugal? A galera que tinha um salário bom, aumentou esse salário. Tá? Então esse pequeno número de pessoas ganharam mais dinheiro nesse período, nesse último ano. Ganharam mais, enriqueceram mais. E os pobres, né, as pessoas que ganham, não é que são pobres, mas as pessoas que ganham o salário mínimo, continuam a mesma coisa. O que impactou foi a diferença dessa galera, essa nata que ganha mais, ou seja, os ricos ficaram mais ricos e os pobres permaneceram na mesma linha. Ou seja, aumentou a diferença social entre os ricos e os pobres. Foi o que eu entendi nessa matéria. Então, meu amigo, se você ficou comigo aqui até agora, eu já mereço o like por essa informação. Pelo amor de Deus, é uma informação muito bacana, muito interessante para você que gosta de pensar, para você que gosta de refletir e não vai pela capa das coisas. Nós temos que pensar. Salário médio Portugal de 1.326 não existe, galera. Não existe. Então, prestem muita atenção nas informações, entendam, espero que vocês tenham entendido a conta que foi feita, como é que eles chegaram a essa média de 1.326, para que vocês tenham uma noção real de quanto vocês podem ganhar. E tem um outro ponto, esses valores, nenhum deles foi calculado o valor líquido, tá? Aqui em Portugal, é um outro detalhezinho, eu não vou precisar números, eu posso até fazer um outro vídeo, se vocês quiserem, coloquem aí no comentário, dizendo os descontos que você tem que dar para o governo. Aqui, quanto mais você ganha, mais descontos você dá. É surreal, às vezes nem vale a pena você ganhar muito, porque você desconta muito, beleza? Galera, eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo, eu espero que eu tenha explicado legal para vocês, né, como eles chegaram nesse número de salário médio. O que eu quero dizer para vocês é a minha percepção, a minha opinião pessoal. O rico ficou mais rico em Portugal nesse último ano. E a galera que ganha um salário baixo continuou ganhando um salário baixo. O que impactou foi o aumento da galera, foi a galera que contribui e começou a ganhar mais, de alguma forma ganhou mais, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mais uma vez eu peço a você, se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva nesse canal, ativa as notificações e me siga lá no Instagram, no Conexão Rio Braga Oficial. Eu faço essa live diariamente, mande sua pergunta, mande sua crítica, mande sua sugestão lá na live, lá no Instagram, Conexão Rio Braga Oficial. Beijo, abraço e fui.